Sejam bem-vindos ao canal. O assunto de hoje é sobre Relembrando no Túnel do Tempo. Filmes que fizeram sucesso e marcaram gerações. Sessão Terror. Palhaços Assassinos do Espaço Sideral. Palhaços Assassinos do Espaço Sideral, o título original, Killer Clowns from Outer Space, ou é um filme de terror e comédia de 1988, dirigido por Stephen Chiodo. Esta produção se tornou um cult classic, famosa por sua combinação única de humor grotesco e elementos de ficção científica, além de seus icônicos palhaços alienígenas. Sinopse. A história se passa em uma pequena cidade chamada Crescent Cove, onde uma nave espacial em forma de uma grande caixa de algodão doce aterrissa. De dentro dela, sai uma horda de palhaços alienígenas que tem uma aparência caricatural, mas sinistra. Esses palhaços não são os típicos comediantes, eles são assassinos que capturam os moradores da cidade de maneiras absurdas e grotescas, utilizando suas armas ou baseadas em truques de circo. Os protagonistas do filme são Mike Tobacco, interpretado por Grant Kramer, e sua namorada Debbie, Suzanne Snyder, que, após testemunharem a aterrissagem da nave, tentam alertar a população sobre a ameaça iminente. Junto com um amigo, eles se unem para enfrentar os palhaços e salvar a cidade antes que seja tarde demais. Temas: Palhaços Assassinos do Espaço Sideral ou mistura elementos de comédia e terror de maneira inusitada. O filme explora a ideia do medo do desconhecido e utiliza a figura do palhaço, que pode ser vista como uma fonte de alegria, mas também de terror, para criar um contraste perturbador. O humor, muitas vezes absurdo e satírico, se entrelaça com o horror, tornando a experiência tanto engraçada quanto assustadora. Estilo visual e efeitos especiais. Um dos pontos mais marcantes do filme são os designs dos palhaços, criados pelos irmãos Chiodo, que são memoráveis e bizarros. Os palhaços têm características exageradas, como rostos grotescos, cores vibrantes e trajes de circo extravagantes, o que contribui para a atmosfera surreal do filme. Os efeitos especiais, muitos deles práticos, são notáveis para a época e foram amplamente elogiados por sua originalidade. A abordagem dos palhaços, que utilizam armas inusitadas, como uma pistola de algodão doce que aprisiona suas vítimas em casulos, é um exemplo do humor criativo que permeia a obra. Recepção. Embora tenha recebido críticas mistas na época de seu lançamento, Palhaços Assassinos do Espaço Sideral rapidamente conquistou um status de culto. O filme se tornou um favorito entre os fãs de cinema de terror e comédia, sendo frequentemente exibido em festivais de cinema e eventos temáticos. Seu enredo peculiar e personagens icônicos, como os palhaços e suas travessuras, ajudaram a solidificar sua popularidade. Legado. O impacto cultural de O Palhaços Assassinos do Espaço Sideral é evidente em sua influência em outras obras de ficção e na contínua presença em merchandise, como brinquedos, roupas e jogos. O filme inspirou até mesmo uma série de quadrinhos e continua a ser referência em discussões sobre filmes de terror dos anos 80. Em resumo, Palhaços Assassinos do Espaço Sideral é um filme que combina humor, horror e elementos de ficção científica de maneira única. Com seus palhaços alienígenas memoráveis e uma trama cativante, ele se destaca como um exemplo criativo da cultura pop, proporcionando entretenimento tanto para os fãs de terror quanto para aqueles que apreciam uma boa comédia. Espero que tenham gostado deste filme que marcou as crianças no fim dos anos 80 e início dos anos 90 pelo medo de palhaço. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.